Iago. Já tá lá na frente, no ataque. Aí o corte por baixo legal do zagueiro do Conquista. E os dois foram ao chão. O Keinan cortou a bola. Iago tentou de muito longe, bate em cima do Keinan. Você vê que deu uma clareada ali, ele já ameaçou o chute. Bruninho afasta o zagueiro Keinan. Olha o cruzamento da direita. Keinan não quis saber de história.